Olá pessoal, hoje o nosso dia aqui no, na COP25 em Madrid iniciou às 9 da manhã com a nossa participação das mulheres indígenas no caucus de gênero, com a participação do Dia das Mulheres Indígenas. Então foi bem potente iniciar logo cedinho com uma ação das mulheres da América Latina, da América do Norte e trocando com as mulheres indígenas do mundo. Depois nós tivemos uma outra agenda com as mulheres indígenas em uma mesa, no Hub Brasil, falando sobre a marcha das mulheres indígenas no Brasil, com a Thelma, com a Sônia, com a Puir e com a Anã Caingang, todas elas falando como foi a construção da primeira marcha das mulheres indígenas no país e como elas conseguiram compor com a Marcha das Margaridas. Em seguida, nós tivemos um outro evento no Pavilhão da Espanha com o Domingos Chacriabá sobre direitos humanos, os defensores do meio ambiente, falando um pouquinho sobre o direito de proteger e o direito de ser protegido. No Pavilhão Indígena, nós tivemos a Sônia Guajajara falando sobre as soluções dos povos indígenas para as mudanças climáticas, que é um grande desafio, né? E o convite partiu da Amazon Watch, também para compor a nossa agenda, que foi bem intensa hoje. Com o Instituto de Pesquisas Globais, as mulheres indígenas da nossa delegação gravaram hoje sua impressão sobre a COP25, que é a COP do clima. E aí nós tivemos uma mesa aqui no Espaço Verde, falando sobre os direitos indígenas e a luta pelo clima, com o Domingos Chacriabá, com o Sandro Kayapó, com a Valterena e comigo. E para fechar aí o dia, a reunião da nossa equipe para finalizar e concretizar a nossa agenda de amanhã. Vai acompanhando a gente nas redes sociais para você saber de tudo que está acontecendo aqui e a gente volta amanhã com mais Diário de Bordo.